owe me back like you owe your tax. Owe me back like 40 acres to blacks. Pay me back when you shake it like that, girl. Shorty, say what's your price? Just to back it up, you can hold my eyes. Now let's say you owe. In the club moving, I get them real hot, my song seduce them, I flow, I'm so mysterious, Nas and Nasty's the alias, everything platinum, I glow, Cadillac trucks pulling up to the dough, on top, out the car, lounge at the bar, we spin a thou, we wow, look how rowdy we are, I feel like $1 million, feel me holler, to the max with the Benz and chrome wheel and polish, thugs and renters, to the players and ballers, sexy mamas, fly ladies, looking proper, look good enough to be taking shopping, earrings, bracelets, now you rocking, your body's so nice that I give you this option. Let you wear my big chain if we get it popping. Say what's your price? Just to back it up, you can hold my eyes. Now let's say you owe me something. Yeah, owe me back like you owe your tax. Owe me back like 40 acres to blacks. Pay me back when you shake it like that, girl. Shorty, say what's your price? Just to back it up, you can hold my eyes. Now let's say you. Eu sou o Icaro, tô mostrando aqui meu rosto pela primeira vez. Eu acho, mano, tá muito estranho, mano. Eu olhar pra câmera, sério, tá muito, muito estranho. Mas eu vou responder algumas perguntas, o Meon vai me ajudar. Cadê o Meon? Uma boa. Tá aqui, ó. Nossa, eu aparecendo de shortinho, não, que horrível. Vai sim. Não, eu vou aparecer do outro canto. Peraí, sabe o que eu vou fazer? Eu vou tocar a música do Minecraft. E pra quem não sabe, o Icaro tá na minha residência. Eu tô na casa do Meon e ele tem um teclado e eu sei tocar a música do Minecraft. Então é isso. Oi, gente, Andrezinho joga tutoriais e lives. É, eu vou gravar respondendo algumas perguntas e eu decidi, tipo, mostrar meu rosto porque, enfim, é um especial. Era pra ser um especial de 300 mil inscritos, mas eu tô, tipo, com... Mano, eu sempre faço isso. Da última vez era pra ser um especial de 100 mil inscritos, eu tava, tipo, com 160 e agora eu tô com 391, eu acho. E, tipo, é um especial de 300k, mas, né, eu atraso tanto que já tô com quase 400. Mas é isso, mano, bora iniciar. O meu vai me ajudar a responder algumas perguntas. E é isso aí, as perguntas que eu fiz no Twitter. Ah, como é ser amigo... Essa vai ser a primeira? Essa foi a primeira. Como é ser amigo do 61? Tem que pensar muito bem essa resposta aqui. Eu tenho vontade de... Eu já falei, tipo, sobre... Não especificamente do André, mas, assim, eu acho que é bem da hora a nossa amizade, porque a gente tem umas ideias, assim, parecidas e tipo, a gente sempre tá, tipo, sei lá, a gente sempre tá, tipo, meio que... Era essa palavra que eu tava tentando falar. É só porque eu tô falando agora, mas é a segunda vez que a gente tá gravando esse vídeo. Mas a gente tá sempre meio que... Nossa, isso é muito gay. A gente tá meio que sempre meio que em sintonia, tá ligado? A gente sempre tá, tipo, falando de assunto, a gente sempre hypa junto e tal. E é isso, mano. Tipo, é isso, basicamente. Pretende fazer tatuagem? Pra quem não sabe, eu fiz uma tatuagem, porque eu não postei nada no Instagram, nem no Twitter, mas eu tenho uma tatuagem aqui. Aí. Eu não vou mostrar, porque, né, tos. Enfim. Tos. O que é tos, meu? É Terms of Service do YouTube. Vou botar a foto. Tá a foto aqui, ó. Na tela inteira. Gigante. Ó, muito gigante. Absolutamente grande. Muito, muito nem grande. Nem dá pra ver a tatuagem, mas tá muito grande.
É uma flor. E tem uns negócios japoneses que eu sou otaku e tá, tem escrito graça pra, sei graça. Lá. É, pra quem quer saber. Meu, tu vai responder essa pergunta aqui agora. Qual anime tu recomendaria pro pessoal que te acompanha? Deixa eu ver. Aí é... Tá. Weep. Eu acho que o primeiro anime que eu sempre recomendo é Boku no Hero, porque, tipo, ele é muito da hora, eu tô acompanhando ele há muito tempo. Tipo, desde que começou a lançar, ele já tem três temporadas. Quer recomendar algum, meu? Pode ir lá, meu parceiro. Cara, eu tenho minha recomendação de anime. Tenho Nichijou, My Ordinary Life. É de comédia. É tu vê anime, meu? Não. Anime, não. Outra recomendação que eu recomendaria é... São duas até. Tipo, são dois filmes de um diretor que eu acompanho, tipo, há um tempinho, que é o Makoto Shinkai. O diretor de Your Name, acho que todo mundo conhece, que tá na Netflix. Nossa, tô fazendo propaganda aqui. Enfim, ele... Todas as obras dele, tipo, são bem, tipo... Ele foca muito, tipo, na arte visual. E é muito da hora, mano. O primeiro é Kotonoha no Niwa, que é o Jardim das Palavras, que eu não sei se ainda tem no Netflix. E o outro é Kanojo to Kanojo. É uma curta-metragem, a primeira curta-metragem que ele fez em 1998. Eu acho que é 1998 ou é 2002, eu não lembro. E conta mais ou menos os pensamentos de um gato. Fala, galera. É porque eu tô fazendo comida. Tá fazendo comida enquanto a gente acabou de terminar uma live, a gente gravou esse vídeo uma vez. Aí deu ruim. E deu ruim. A gente tá gravando de novo. A gente tá com fome e gravando esse vídeo. Tô fazendo comida. Enfim, vem, meu. Outra pergunta, responda a pergunta. Eu vou deixar meu cabelo assim agora. Deixa meu cabelo assim. Uau. Perfeito. Uau. Vai na BGS esse ano ou em algum evento? É, eu não... Tu vai mesmo? Eu vou. Tu... Eu quero muito ir na BGS. Se for, tipo, lá pra, tipo, final do ano e tiver mais de livre, né, é outubro mais ou menos. Se for mais ou menos em outubro mesmo, eu acho que dá certo pra gente. Eu não vou confirmar, não, mas... 100% confirmado. Não. A gente vai pra BGS. Confirmado. Já pensou em parar de ser amigo do Psycho ou do 61? Friends. Aí tem I Love My Friends aqui na minha e eu falo não, tá ligado? Não. Odeio todos. Tomara odeio que... o Psycho. Tomara que o Psycho morra. Tomara que o 61 morra. Caralho. Tô na casa do cara e tô falando isso, tá ligado? Há quanto tempo desenha? Eu não lembro direito quando que eu comecei a desenhar, mas acho que a primeira influência que eu tive foi meu pai, porque ele era pintor, e ele fazia quadro, e quando eu tinha uns 8 anos, eu copiava os quadros deles, e eu acho que foi pouco tempo fazer isso, e depois de um tempo eu comecei a desenhar anime, porque eu virei otaku, e é isso aí. Não, o tamanho é gigante, é um texto. Você dança outros estilos musicais além de break? Todos que desenham têm um estilo próprio, então se você fosse ensinar alguém como você desenha, quais seriam suas dicas? Acho que é isso, falou. É, acho que a primeira coisa que ele perguntou foi se tem outros estilos de música que eu danço além do break. Porque, tipo assim, break a gente dança com música hip hop e, tipo, dentro do hip hop tem vários tipos de dança. Tipo, tem house, tem lock, tem pop e tem break. Tem vários tipos de dança. E eu acho que a outra que eu danço, assim, é house, que é, tipo, é um estilo de dança. E é um estilo de música também, tem uma batida um pouco mais rápida. É eletrônica. Acho que é 120 BPM, o BPM dela, 120. Oi. E, tipo, eu aprendo porque, tipo, tudo que você pode aprender de dança, você tem essa liberdade no hip hop, tipo, de colocar no break. A outra pergunta que ele fez foi como a pessoa tem um estilo próprio, como que eu posso dar dica pra ela se eu tenho um estilo? Assim, o jeito que eu aprendi a desenhar, eu acho que foi meio que, foi tipo usando referência. Tipo assim, eu pegava, sei lá, imagina um desenho aqui e eu começava a copiar. Eita. Opa, gente, é porque a comida está pronta. Imagina um desenho aqui, eu só, tipo, copiava, meio que só olhando, não fazia por cima. E, tipo, com o tempo eu fui meio que, sei lá, pegando uma coisinha de lá, uma coisa de cá e fui fazendo assim. E depois eu meio que criei um estilo. Eu não tenho um estilo até hoje. Mas acho que foi assim que eu aprendi a desenhar. Tipo, foi meio que com referência. E depois eu tentei criar uma parada nova, tipo. Já deram em cima de tu pensando que era mulher? Dá em cima. Nunca tipo, chegaram a dar em cima. Mas, tipo assim, confundi. A galera já confundiu, tipo, muito. Já teve dia, sei lá, que eu saí com a minha namorada. E, sei lá, a menina da loja lá, ela chegava assim: oi, menina, tudo bom? Não sei o quê. Sério? Mano, já teve isso muitas vezes. Teve até uma vez que eu tava num evento. E, tipo, eu fui comprar um cachorro quente. Aí quando a mulher foi me entregar o cachorro quente, né, eu fui agradecer. Eu falei, tipo, obrigado. E a mulher, tipo, ficou, tipo, parada assim, tá ligado? Ela ficou, tipo, parada. Ela esperava, tipo, mais fina. Ela esperava, tipo, ela realmente... Mas também eu tava vestido de menina, né? Aí fica... Aí também fica meio complicado. Fica um pouco complicado. Fica um pouco complicadinho. Demora quanto tempo pra você gravar, editar e postar um vídeo? Mano, eu acho que eu tô realmente esquecendo muito de olhar essa câmera. Tipo, agora que eu lembrei... Que tá, é difícil. É difícil. Por isso que a gente não... Se a gente gravasse vídeo olhando pra câmera, a gente já tinha batido... Vamos olhar pra câmera, porque aí, enquanto a gente olha, a gente tá ganhando inscritos. A cada segundo que a gente... Cada segundo que a gente olha pra câmera, a gente ganha 10 mil inscritos. Exatamente. Exatamente isso. Nós ganhamos 50k já também. É, já tá de boa.
boa. Eu demoro mais ou menos, sei lá, se for um vídeo simples desses diários que eu posto, assim, de segunda a sexta, geralmente pra gravar eu demoro, sei lá, 40, 1 hora e meia, 2 horas, depende muito do jogo. E pra editar eu demoro 2 horas ou 2 horas e meia, se for um vídeo simples, assim. Agora, se for um vídeo um pouco mais editado, eu demoro, tipo, 5, 6 horas. E se for muito, muito editado, eu demoro, tipo, 3 dias, 2 dias, entendeu? Tipo, varia muito. Tipo, isso aqui faz muito tempo, era pra ter saído, sei lá, era pra ter saído, tipo, há uns 3 meses, tá entendendo? Tipo, uma parada. 3 anos, era pra ter saído 3 anos atrás. Nem tinha um canal, era pra ter saído. É. Por que tu parece tanto a menina? Por que eu pareço tanto a menina, menina? Eu não sei, na verdade. Eu acho que é mais por causa do cabelo mesmo, que a galera, tipo, tem cabelo grande e parece menina. É, mas esse pai é por causa, tipo assim, já me falaram que eu tenho... Tu tem brinco e... eu uso brinco também, tipo, eu uso brinco, uso uns piercing aqui. Mas, tipo assim, eu acho que é mais, sei lá, você vendo assim de longe, talvez pelo cabelo. Eu acho que a galera meio que acha, ou então, não sei, mano, mas já me falaram que eu tinha um jeito meio afeminado. Eu não acho ruim da galera, tipo, achar isso. Acho que não tem nenhum problema, né, com isso. Não vai influenciar nada, mas acho que é mais pelo cabelo. Talvez. Mais pelo cabelo grande e sei lá, e é louro. Ícaro, você pode me contar uma história que você acha engraçada da. Pera que eu vou falar de novo, porque foi bem no galo. Tem um galo. Tem um galo que quer participar do vídeo. Eles estão gravando outro vídeo, os dois. Ah, estão gravando o vídeo. A gente que tá atrapalhando o vídeo. A gente tá atrapalhando o vídeo dele, ele tá um puto. Ah, tá. Pode me contar uma história que você acha engraçada da sua infância? Mano, eu não sei se. Peraí, eu vou precisar da tua ajuda aqui pra isso. Eu não sei se eu contei isso no quase meia-noite. Uh-huh. Ou se o Psycho. Com certeza o Psycho não contou isso. Eu acho que falou. Talvez eu tenha falado, mas tipo assim, teve uma vez que o Psycho ele pegou e imobilizou. Ele foi mais ou menos assim, ó. Ele basicamente pegou aqui, ó. Na época que aconteceu isso, que tipo, que ele fez isso comigo, a gente treinava karatê, a gente sabia defesa pessoal. O professor pediu pra gente dar um soco. Dá um soco com essa mão aqui, ó. Aí ele pediu pra fazer isso aqui, né? Ah. Aí ele pegou, fez isso aqui. Uau. Isso aqui. Uau. Fez isso aqui, ó. Uau. E ainda deu um chute aqui na minha perna, tá ligado? 100% defesa pessoal. E tipo assim, ele fez isso e era pra, mano, era pra uma parada muito, muito, muito zoada mesmo. Ele queria que eu me declarasse pra uma menina e ele fez isso, tá ligado? Isso que é mas, verdade. Mas eu tenho certeza que ele só queria me... Você declarou pra menina? Não. Eu só saí e fui pra casa, tá ligado? Mas eu tenho certeza que era só porque ele queria me bater mesmo, tá ligado? Óbvio, ele... Mano, é óbvio. Óbvio, era só uma desculpa. Era só uma desculpa. Mas isso que é amigo de verdade, foi uma motivação. Foi uma motivação, isso. Qual o melhor emote do BTTV pra você, que é o Better Twitch TV? O melhor emote que, tipo, eu acho, é aquele sapinho lá, pequenininho assim, que ele é esmagadinho assim, tá ligado? O Peppo. Que tá com raiva, tá ligado? É o Peppo Mad. É o Peppo Mad. É esse Tá na tela, tá gigante. Ele tá muito, muito grande. Ele tá muito, muito grande. Ele tá muito, muito grande. E o outro, acho que é aquele, o Pep Hands. Mano, é o estado, é o meu estado 100%, tá ligado? Ou tô Peppo Mad, ou tô Peppo Mad. Peppo Hands. O que você faz da sua vida, além de gravar vídeos pro YouTube? Nada, né? Reage a K-pop. Então, a gente procurou por K-pop no Google, né? E a gente e achou... E a gente já assistiu esse aqui primeiro. Então a gente vai pro segundo. Que a gente deu errado, a gente já assistiu. Exatamente. Então a gente vai reagir ao novo. Exato. E é isso aí, mano. Card. Esse aqui eu conheço. Conhece? Card eu conheço. Não faço a menor ideia. Pink e a gente é... É, amizade. Tá. Ah, e só explica que a gente não vai colocar o som porque, enfim, porque né? Copyright, né, gente? E eu não vou perder, né? Alô. Ok, temos aí um tempo antigo. Eles gostam de coisas antigas, né? Porque o outro todo também K-pop tinha. Gosta de coisa antiga, mano. Todo, generalizado. Todo, olha, esse cara é bonito. Mano, é isso que eu falei no outro vídeo também. Tenho raiva. Mano, todo mundo do K-pop é bonito. Mano, não tem um cara... Os caras são... Por que não bota K-pop? Eu vi um vídeo que era muito bom, que o cara falava assim, mano, K-pop, os caras do K-pop é muito roubado. Sabe por quê? Porque é tudo os cara... Não. Porque os caras são, tipo, muito... Porque é forte, fortão. Saradão, assim. Eu sei que tá falando essa palavra agora. Os caras são muito, né? E ao mesmo tempo eles são muito fofos. E eles dançam, eles cantam. Mano, ele dança, canta. Mano, é todo mundo muito foda. Mano, olha parabéns, isso. Velho. Parece que eu tô tipo, caralho, o cara é muito bonito. Mas eles são. Mas pior que eles são mesmo, mano. Ó, tô na selva agora. Ó, ela tá molhando o pé. Ela tá molhando. Que ela tá molhando o pé na água. Não vi, não. Parece água suja. Mano, vai dar infecção. Não tem água, não existe água. Micróbio. Cheio de micróbio. Cheio de micróbio. Pulamos pro final aqui. Mano, what? Como assim? Tá segurando fogo? Mano, fogo? What the Então esse foi o vídeo. Queria só falar aqui no finalzinho que eu realmente fiz esse vídeo com o intuito de agradecer vocês que vêm me acompanhando e dando apoio aqui no canal. Tá sempre, tipo, comentando e ajudando. E então é isso. Muito obrigado se você achou até aqui. E tchau.